está programando alguma coisa com a família esse final de semana? Então presta atenção que eu vou falar aqui, ó. Um lugar sossegado, que é cercado pela natureza. Ah, hoje vamos te levar até a Vila da Glória, em São Francisco do Sul. A equipe da RIC TV Record percorreu muitos cantos deste pequeno lugar, aqui na nossa região. Cachoeiras, o mar e a gastronomia. Ah, uma boa opção para quem quer aproveitar o verão no norte. Vamos lá! O nosso passeio começa na região da Vigorelli, em Joinville. Para chegar até a Vila da Glória, tem que cruzar a Baía da Babitonga. E para isso, nós vamos de balsa. O tempo de travessia é de 15 minutos. A linda paisagem é só o começo do que vamos encontrar pela frente. Agora, no lado que pertence a São Francisco do Sul, é hora de pegar a estrada novamente. O caminho de asfalto em meio à Mata Atlântica nos leva até o distrito do Saí, onde fica a Vila da Glória, uma das mais antigas comunidades colonizadas no sul do Brasil. O lugar é de sossego, cercado por muita beleza. Paisagens de tirar o fôlego. Beleza que tem aqui, algo assim muito grande, algo assim que emociona, é algo que a gente guarda no coração. Na região moram cerca de 2 mil habitantes. A maioria vive da pesca e da agricultura. A comunidade surgiu em 1850. No mesmo ano, foi construída a capela de Nossa Senhora da Graça, em homenagem à padroeira do lugar. Quem passa por aqui não deixa de conhecer a igrejinha. Outro ponto turístico da vila é o trapiche, com mais de 300 metros. O visitante consegue ir até lá no final, fazer lindíssimas fotos e pegar um barco para conhecer algumas das 14 ilhas da região. Quem busca a vila para diversão encontra quatro lindas praias. A maior e mais procurada é a Praia Bonita, com águas calmas, perfeitas para um banho relaxante. Você está aqui num lugar onde você vê a natureza, né, muito presente, né, preservação, que é uma coisa que é difícil, né? A gente conhece o litoral desde Santa Catarina, lá no começo, vindo de Bombinhas para cá, Florianópolis, mas essa região aqui, mais perto de Curitiba, é o que tem de mais lindo, é aqui mesmo. Mas a nossa aventura continua. E agora é hora de conhecer outro lugar repleto de história. A mansão da família Beckmeyer. O casarão foi construído em 1901 e preserva muitas características da época, como a pintura original. E atrás do imóvel fica uma emocionante trilha em meio à mata. No fim dela, uma linda surpresa. O caminho até aqui é bem complicado, eu tô encharcado de suor, perna tá doendo, mas eu vou falar para vocês, hein? O esforço vale muito a pena. Dá uma olhada nesse cenário, essa cachoeira maravilhosa. São 20 metros de queda, que formam três piscinas naturais com águas cristalinas e geladas. A maior tem 3,5 metros de profundidade. Um convite a se refrescar. Tudo de bom. Não tem nem o dinheiro que paga uma natureza dessa, uma vista dessa. Muito lindo. Chega de aventura. Agora vamos para a mesa. Aqui o visitante tem muitas opções de gastronomia típica no litoral. E depois do passeio pela Vila da Glória, conhecendo as belezas naturais, nada melhor que uma pausa para o almoço. E olha só esse banquete aqui de frutos do mar em um dos restaurantes aqui da região. O Lucas trabalha aqui e vai conversar com a gente. Como é que está o movimento aqui, Lucas? Olha, agora o nosso movimento aqui está bem forte. É, a gente tem uma procura muito grande pelo rodízio, né? O pessoal vem de longe mesmo buscando o rodízio. O que é servido aqui? É, a gente tem o espetinho de camarão com queijo, que é o camarão à grega, camarão ao bafo, marisco à vinagrete, casquinha de siri, bolinho de camarão,
o camarão à milanesa, filezinho de peixe. É também na Vila da Glória que encontramos o seu Crispim, de 85 anos. Ele é um dos mais antigos moradores da região. Sustentou a família por quase 70 anos só com a pesca. Hoje a paixão dele é a música. Vamos brincar que nosso povo tá feliz. Praia Bonita e o Distrito do Saí. E é assim, com o cavaquinho na mão, que o seu Crispim lembra de tudo que ele passou aqui na Vila da Glória. Afinal, são 40 anos morando aqui. Como que o senhor vê a importância desse local, a beleza? Como é morar aqui, seu Crispim? Bom, né? É bom morar aqui porque aqui, se quiser comer um peixe, você come fresco da hora. Se quiser tirar marisco, você come, tem um tirador aí nosso aí. É bebigão, é camarão, é caranguejo, na época caranguejo, que tem o caranguejo tem época, né? Então, aqui é bom de viver por causa disso aí, você. Água natural lá da serra. Seja pelo mar ou por terra, a Vila da Glória é repleta de histórias e muita beleza. Um lugar simples, mas encantador.